E aí, beleza? Tudo bem contigo? Tudo certo? Hoje, dia 20 de janeiro. Muito bem. 22 horas e 49 minutos. Gente, é o seguinte, ó. Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Depende do horário que você está vendo esse vídeo. Esse vídeo aqui eu quero ser bem breve, bem rapidinho, porque tem umas pessoas aí que me chamam no privado e estão perguntando como é que funciona o curso, nosso curso de Bolsa de Valores. E a gente está montando uma turma agora para iniciar na primeira semana de fevereiro, então falta aí um pouquinho mais de 10 dias. E aí eu quero navegar aqui em alguns sites, alguns conteúdos, por exemplo, e vou ler todos os tópicos que fazem parte do curso. E você que está assistindo esse vídeo, se você tem interesse em aprender, aí você vai ver o seguinte, vai entender, bah, lá vem o Petenomics Trader querendo vender um curso. Aí eu te digo o seguinte: você pode ir para o mercado sozinho, sem aprender nada, vai operar na prática. Vou dar um exemplo: você tem mil reais, um exemplo. Você joga para o mercado, você vai abrir uma conta numa corretora, vai escolher a corretora que você quer, vai mandar os mil e vai começar a operar. Aí você vai começar a se deparar, tá, mas qual é a plataforma que eu baixo? Onde é que eu baixo a plataforma para operar? Você pode operar pelo Home Broker, né? Inclusive no nosso canal no YouTube, a gente fala sobre Home Broker. Tá aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó. Home Broker da XP. Eu vou abrir ele aqui já durante esse vídeo, ó. Aqui explica como utilizar o Home Broker da XP. Tá, perdão, do BTG. Tá? E também tem um outro vídeo ali falando da XP. O que que é o home broker? Como compra, como vende? Tá aí, só assistir o vídeo, é gratuito. Só que vai muito além, vai um conhecimento muito além. Por isso que sai muito mais em conta você buscar conhecimento. Eu passei por isso lá atrás, quando comecei no mercado de criptomoeda em 2014. Comecei operando Bitcoin e algumas cripto que existia naquele tempo. Naquele tempo, né? 6 anos atrás, hein? Só que depois que comecei a operar a bolsa de valores, de uns 2 anos para cá, eu também fiz cursos, busquei conhecimento, fui a São Paulo fazer curso, fui a Curitiba fazer curso presencial para entender o que é uma corretora, como que funciona uma corretora. Até tenho fotos aqui no nosso site, por exemplo, aqui, ó, eu visitando a XP Investimento lá com o consultor financeiro e Carlos Petenon. Tive um bom conhecimento lá, conhecendo de perto uma corretora. Então, aqui foi um curso que eu fiz também com o Fausto Botelho em análise gráfica, análise técnica. Então, assim, ó, a gente busca conhecimento para levar até vocês, nossos alunos, aí um conhecimento, porque, como eu te falei, você tem duas opções. Um exemplo: você tem R$ 1.000, pode jogar para o mercado, escolhe a corretora aí e mete ficha, vai lá. Mas aí, qual plataforma utilizar para operar? Além do home broker, para analisar gráficos, que é umas plataformas que você vai encontrar dentro das corretoras. Cada corretora tem a sua plataforma aqui, ó, que comercializa as plataformas. Aqui estão elas, né? São várias, ó. Aí tem umas gratuitas e tem umas pagas, né? Nós ensinamos no curso aí plataforma do Profit Trader, né? Ou Profit Pro, que é da Nelogic, é uma das plataformas mais top. A gente ensina a configurar, como utilizar, como comprar, como vender, como botar stop loss, como determinar teu stop gain, como botar todos os indicadores. Então é bastante conteúdo. Então, se você vai sozinho para o mercado, não te indico, tá? Procure conhecimento, estude, defina a corretora que você quer, escolha a plataforma para depois começar a operar. Só que daí você tem que conhecer o ativo. Qual ativo você vai operar? Ah, mas o que é bolsa de valores? O que é BMF? O que é mercado à vista? O que é opções? O que é commodities? Meu, é bastante assunto. Então, eu tô passando as notícias. Enquanto você está operando, se você vai ser um day trader ou quer operar em ações mesmo, a swing trade ou um buy hold, você tem que acompanhar notícias. Qual site? Esse aqui, investe.com. Mas como que navega nele? A gente ensina tudo. É fácil, é só navegar, beleza. Mas no curso a gente ensina também os pontos chaves aí do negócio. Então, o que que eu quero comentar aqui no vídeo para você? Aqui é o nosso site, Petenomics Trader. Dá uma navegada, tá na descrição do vídeo. A gente tem vários vídeos aqui no site para você assistir. Qual plataforma? Como declarar imposto de renda?
Aqui tem mais vídeos. Você clicando aqui, você vai para o nosso canal do YouTube. Se inscreva aí no nosso canal se você gostar, lógico. Então tem vários vídeos aí mostrando conteúdos gratuitos para vocês. Ok? Então vou mostrar aqui agora os tópicos deste curso de Bolsa de Valores. As pessoas me pedem aí e eu disse: então peraí, vou gravar um vídeo explicando, que fica mais fácil da pessoa entender também. Curso de Bolsa de Valores, que a gente está iniciando uma nova turma agora em fevereiro. Se você assistir esse vídeo depois de fevereiro, não tem problema, o curso é o mesmo. Então, quando você tiver interesse em participar, entre em contato aí pelos contatos que estão tá na descrição do vídeo. O que que esse curso oferece? É curso de Bolsa de Valores mais análises gráficas, né? Vamos lá, primeiro módulo, então, introdução do curso, o que é trader, quanto tempo você precisa por dia, né? Ou por semana, enfim, aí vai depender o perfil de cada um, né? Como se posicionar da maneira correta neste mercado? O que é bolsa de valores, a B3? Como que funciona a B3? Qual é a função dela no mercado para você ter esse conhecimento, né? A diferença de trader e investidor. Existe muita diferença. Então a gente explica como se posicionar como um trader e como também se posicionar como um investidor a médio e longo prazo. Saber identificar o seu perfil de trader é muito importante, né? Qual é o horário que você vai operar, qual é o capital que você tem, qual é o teu objetivo, quais corretoras e plataformas vão indicar, que eu acabei de falar aí no vídeo, qual computador e internet você precisa ter, a gente fala sobre isso também, a parte psicológica e fundamental para o trader, isso é importantíssimo, imposto de renda, como funciona na bolsa de valores, o que é ações, mini índice e mini dólar. Esteja preparado para ganhar ou perder dinheiro nesse mercado. Isso é fato, não é só ganhar, não. Você tem que estar preparado para perdas também. Qual valor preciso ter para operar na bolsa de valores? Bom, aí a gente explica e ajuda a montar a sua estratégia de cada aluno. Tipos de gráficos e candlestick. A gente fala bastante sobre isso, né? Segundo módulo, então, vamos criar sua conta na corretora. A gente te dá um auxílio, a gente até indica um consultor do BTG Pactual aí, se você caso queira abrir no BTG, se não, fica à vontade aí. Como usar o home broker e a plataforma de operações? Como eu falei há pouco e no vídeo, tem vídeos aí no canal do YouTube como utilizar o home broker, mas no curso a gente navega no home broker e explica bem direitinho. Gráficos, o que você precisa saber? Analisando o momento do mercado e tempos gráficos. Dicas e técnicas importantes. Definir seu gain e seu loss financeiro ou técnico. Existe diferença entre um loss financeiro e um loss técnico. A gente explica essa diferença e dá as melhores dicas aí para você estar preparado para o mercado. O que é análise técnica, indicadores, níveis de suporte e resistência, estratégias operacionais e projeção de objetivos, administrando o seu capital, operações na prática, você vai aprender a operar na prática. O maior segredo é a disciplina e tornando-se um trader. Tem mais tópicos também, mas a gente não colocou aqui no banner para não ficar um banner mais comprido ainda. Após o curso, você vai ter uma consultoria por 60 dias no grupo do WhatsApp da turma. Então, se você quiser participar, as aulas são 100% ao vivo pelo Meet, né? É uma sala de conferência do Meet e do Google, né? Dias e horários estão aqui de segunda às quintas-feiras, das 21 às 22h30. É 1h30 por noite. São 8 noites, então 2 semanas. Módulo 1 numa semana, módulo 2 na outra semana. Aqui está o nosso WhatsApp, então, o site, nosso canal do YouTube. Quiser participar desta turma ou você que vê olhar esse vídeo depois de fevereiro, não tem problema, o curso é o mesmo. Entre em contato aí e participe, porque um curso custa menos de R$ 1.000, certo? Esse curso aí, até vamos olhar aqui no site quanto é que ele está exatamente aqui, ó, em curso. Você vai conseguir adquirir ele, olha, por R$ 980. Você consegue comprar e pagar pelo Mercado Pago aí em algumas parcelas e no cartão sem problema. Esse vídeo aqui, se você quiser assistir, é só clicar nele, ele explica direitinho o que eu acabei de relatar aí no banner, né? O que que esse curso oferece. Então assim, ó, sai muito mais em conta você aprender primeiro, ter o conhecimento do ativo, da plataforma, da corretora, da análise gráfica, análise técnica, para depois começar a operar, né? Você escolher ações, saber escolher ações que pagam dividendo, então você montar sua carteira.
Então tem bastante conteúdo aí no site para você dar uma navegada, certo? Aqui a nossa equipe, então, de professores, aqui eu, o Anderson, consultor financeiro, Carlos. E é isso aí. O vídeo já deu 10 minutos, mas a intenção era mostrar para você esse assunto, então, sobre aqui, por exemplo, a XP Investimento é uma das corretoras que a gente indica também, o BTG Pactual, a gente mostra como abrir a conta, quais os passos tem que fazer, a Nova Futura, uma corretora excelente, também muito boa, gráficos, né, que é isso que você vai aprender, como usar as ferramentas aqui, como utilizar as ferramentas, Fibonacci, ondas de Elliott, traçar, suporte, resistência, tempo gráfico, cara, é bastante conteúdo. E o site de notícias, hein? Então, dúvidas, entrar em contato. Espero ter ajudado você a tirar suas dúvidas aí sobre o nosso curso de Bolsa de Valores. E gostou? Se inscreve no canal. Temos outros cursos também só de criptomoedas ou um curso completo que é o ProTrader. É só você olhar no site, beleza? Um forte abraço, seja bem-vindo à equipe PTNOM X-Trader. Estamos aqui para levar o conhecimento até vocês da maneira correta, porque tem muitas pegadinhas na internet que dizem: meu, quer ganhar R$ 1.000 por dia? Até é possível, sim, mas você tem que cair numa realidade de acordo com o capital de cada um, com o tempo que cada um tem, o conhecimento que cada um tem. Nós estamos aqui para passar o nosso conhecimento para vocês. Beleza? Um abraço e até o próximo vídeo.